Olá, criançada, tudo bem com vocês? Espero que sim, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo de criação da professora Daiane. No vídeo de hoje, a professora trouxe o Olaf, isso mesmo. Nós iremos aprender a fazer o Olaf de rolinho de papel. Preparados? Chama a mamãe e papai, quem tá em casa com você, para te ajudar a criar um personagem aí super legal de rolinho de papel. Vamos lá? Criar o Olaf? Vamos aos materiais. Vamos lá então, é bem fácil, tá pessoal? Um rolinho de papel, folha sulfite, régua, se você precisar, ou tesoura para cortar, cola, e eu tenho aqui caneta ou canetinha preta, usa o que você tem em casa. Tenho também, eu recortei 3 bolinhas pretas, dessa que eu tenho papel cartão, mas se você não tiver, você recorta de folha sulfite mesmo e pinta, tá bom? E pra fazer o cabelinho dele também, ó. Recortei no papel cartão. Mas você pode ser um pedaço de papelão, pode ser folha sulfite mesmo na branca. Vamos lá, super fácil, pessoal. Ah, e o nariz, né? Não pode faltar o nariz. Recortei num papelzinho laranja, como se fosse, né, uma cenourinha aqui, ó. O nariz dele. Vamos lá. Primeira coisa que nós iremos fazer é enrolar, então, né, nosso rolinho de papel na folha sulfite. Então, eu recortei já o tamanho do meu rolinho, peguei aqui, ó, metade da minha folha e já fiz no tamanho certo, ó, esse aqui, tá? Pra encapar o meu rolinho. Vamos passar cola. Vamos passar cola de novo agora. Pronto, tenho aqui rolinho encapado. Vamos então agora para os cabelinhos dele. Vou cortar aqui, ó, vou colar aqui. Acho melhor a gente fazer o rostinho primeiro, né? Que aí a gente cola já o cabelinho na direção certa. Vou pegar agora e vou desenhar o rostinho do lado. As sobrancelhas, os olhinhos. Desenhar aqui as sobrancelhas primeiro. Vou fazer os olhinhos. Entre os olhinhos, nós vamos colar aqui, ó, o nariz. Tá bom, pessoal? Vamos lá. Nariz, vou aumentar um pouquinho esses olhinhos, agora eu vou fazer a boquinha, vou pegar um lápis menor, tô fazendo tudo aqui a mão livre, tá pessoal, mas você pode fazer a lápis e depois passar. Agora eu vou colar minhas bolinhas. Acho que vou pôr só duas, porque no meu coube só duas aqui, ó, pra ficar mais bonitinho. Vou deixar só duas mesmo. E agora eu vou colar os cabelinhos do meu Olaf. Vamos lá? Colando aqui, vou colar só mais um.
Nosso Olavo tá pronto. Olha que legal. É isso, pessoal. E aí, pessoal, vocês gostaram do nosso Olavo? Eu espero que sim. Se você gostou, clique em curtir nesse vídeo aqui embaixo. Comenta o que você achou, se você tem alguma dificuldade. Mandem fotos e vídeos pra gente lá no nosso grupo no WhatsApp. Pode chamar a professora Dai, tá bom? E não esquece de compartilhar com algum amiguinho e também de ativar as notificações pra quando surgir vídeos novos aparecer aí pra vocês, tá bom? Então, aguardo vocês no próximo vídeo. Até a próxima!